presença de todos que estão aqui e também quem está nos assistindo. E essa é a primeira mensagem da série Separados. E a mensagem de hoje vai falar sobre separar tempo para Deus. A gente vive hoje numa sociedade que a gente está ocupado o tempo todo. Se você não está ocupado, você é preguiçoso, você é negligente, você tem que estar o tempo todo ocupado com alguma coisa, fazendo alguma coisa. Essa é a moto. A gente tem que estar ocupado, não podemos parar. E, na verdade, você descansar hoje é luxo, você parar para descansar. Então, hoje a gente percebe assim que, na verdade, seria bom se tivesse um drive-thru para tudo. Você chega com um carro, já pega um sanduíche, um drive-thru para o cabelo e fazer tudo, tudo fosse meio que automático. A gente até hoje já facilitou algumas coisas. Quem mora em cidade grande hoje, você nem precisa mais sair de casa para ir atrás de comida. Só é ligar lá para essas bicicletas, esses mototáxis aí que eles já trazem comida para de casa. Então, a gente vive uma sociedade em que a gente quer as coisas tudo instantâneo e tudo muito rápido. Até recentemente já foi aberto mesmo um drive-thru para velório. Tem uma foto aqui mostrar para vocês que isso aconteceu. As pessoas estão tão apressadas que até já foi lançado isso lá no Japão e também nos Estados Unidos. Ou seja, o motorista presta suas homenagens ao morto sem precisar sair do carro. Isso foi publicado em 2017 no Globo. A sensação hoje é que você está querendo fazer tudo muito, muito rápido. E, por outro lado, também a gente percebe que a tecnologia surgiu para nos ajudar. Acelerou muita coisa nossa para a gente fazer muita coisa rápida. Mas, ao mesmo tempo, nós passamos a nos ocupar com muitas e outras coisas. A sensação é que a gente precisa saber de tudo. Você hoje passa horas e horas, para quem não sabe, o Instagram e o Facebook, o scroll lá de passar, é infinito. Você pode passar o dia todo ali e não termina. Porque a proposta é essa, é ocupar todo o seu tempo. E se você passar o dia todo, ainda assim, você não vai ser suficiente para você ver todas as postagens que as pessoas colocaram. Se você também ler todas as páginas da internet, você não vai conseguir saber o que as pessoas estão postando o dia todo. Ou seja, é infinito. E a sensação é que a gente está muito ocupado, muito atarefado e não temos tempo suficiente para parar para fazer as coisas. E a Bíblia fala que nós somos um povo santo. Um povo santo significa separado. Você é alguém separado por Deus. E isso implica também em você separar um tempo para Deus. O ritmo de vida que a gente vive hoje é tão corrido, tão rápido, que se você não perceber, você não vai ter tempo para o essencial, que é ter tempo para Deus. E aí tem um versículo em Salmos, capítulo 46, fala assim, 46:10, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Como é necessário, todos os dias, a gente dedicar um tempo para se aquietar. A nossa cabeça, os nossos pensamentos estão acelerados, a gente está pensando muito rápido nas coisas, e a gente precisa ter um tempo em que você se aquieta na presença de Deus. E saber que Deus é Deus, e se aquietar na presença dele. E esse momento que você se aquieta diante de Deus, é o momento que você também reabastece o seu carro. É mais ou menos assim, um motorista que tem muitas tarefas durante o dia, ele tem que fazer muita coisa, tem que se locomover, tem que fazer entregas, tem que fazer cobranças. E se ele não parar no posto para abastecer, você sabe o que vai acontecer no carro. A mesma coisa também nós, seres humanos. Nós temos muitas coisas a fazer, temos muitas tarefas, muitas decisões para tomar. Mas nós precisamos também ter o nosso tempo de reabastecer diante de Deus. Ou seja, ser santo. Ser santo. Parar um tempo para Deus. Ser santo é você considerar o seu tempo dado a Deus.
Algumas pessoas falam que o melhor momento, o tempo bem valioso de todos os seres humanos é os primeiros 15 minutos, ou os primeiros minutos iniciais que você acorda, e os primeiros minutos, os últimos minutos que você vai dormir, antes de dormir. Esses são tempos preciosíssimos, essenciais de todo ser humano. E aí, seria bem interessante se nós considerarmos de colocar esse tempo iniciais e finais da nossa vida na presença de Deus. Reservar esse tempo. Considerar tempos de ouro para usar para Deus. Ou seja, nós precisamos parar um tempo todos os dias e precisamos também dedicar o melhor tempo para Deus. E fazer disso um hábito. Todo dia você ter esse hábito para você se conectar com Deus. Isso é como colocar um, reabastecer você. Em Salmos 27:8 fala assim, ao meu coração me ocorre, e eu espero que nesse momento no seu coração esteja ocorrendo isso, você esteja ouvindo isso, busquem a minha presença. E a sua resposta seja, buscarei, pois Senhor, a tua presença. Que nesse momento no seu coração esteja, você esteja percebendo o que Deus está dizendo para você, busque a minha presença. E dentro do seu coração, você diga no seu coração, buscarei ao Senhor, ao meu Senhor. Um outro versículo, em Levíticos 20:24 fala assim, mas a vocês eu já disse que herdarão a terra deles, eu a darei a vocês em herança, terra que manda leite e mel. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês, que eu separei dos outros povos. Ou seja, você é alguém separado dos outros povos. Você é separado nessa sociedade, onde as pessoas ocupam o tempo todo com qualquer coisa, menos Deus. Você separa o seu tempo para Deus. Você dedica um tempo para entrar na presença de Deus. E aí fala um outro versículo, no capítulo 20, repetindo, versículo 20, 24, fala de que eu sou o Senhor, o Deus de vocês, que os separei. Portanto, minha sugestão para você, que eu sugiro para você, é que você possa considerar a sua vida, o que você precisa ter menos, o que você precisa tirar menos da sua vida para você ter tempo para Deus. Porque às vezes a gente está tão corrido com tantas coisas que muitas vezes a gente gasta tempo com coisas desnecessárias. E a sensação que você tem é que eu não tenho mais tempo. Está tão corrido, o tempo passou, foi rápido, mas talvez você esteja gastando tempo com coisas desnecessárias. E aí é importante que você considere o que, que na minha vida não é tão importante, o que, que na minha vida é desnecessário. Que eu não preciso gastar tempo com todas essas coisas. Eu tenho que passar uma hora com o dedo passando no Instagram, ou eu posso diminuir para 30 minutos e conservar 30 minutos para consagrar para Deus. Então, o que, que eu posso fazer para diminuir, para ser usado por Deus? E identificar qual é a sua melhor maneira para você se conectar com Deus. Porque o que acontece é, se eu falar para vocês aqui qual é a melhor maneira, pode ser que não seja a maneira ideal para você. E aí cada um de nós precisa saber qual a sua melhor maneira de se conectar com Deus. Talvez para você se conectar com Deus seja cantando louvores. Talvez para você seja lendo a palavra, talvez seja orando, talvez seja conversando com outras pessoas sobre Deus. Ou seja, identificar para você qual a melhor maneira que você usa para se conectar com Deus. E exercitar isso. E a terceira dica, faça isso. A primeira é, elimine o que é desnecessário. Segundo, procure descobrir qual é a sua melhor maneira de você se conectar com Deus. E a terceira é, faça isso. Dedique àquele que é digno de toda honra, de toda glória, o seu melhor tempo. Isso é se consagrar, isso é ser separado e isso é ser santo. Amém. Nesse momento agora a gente vai sentar nas mesas e a gente vai fazer uma coisa muito legal que é chamado Papo Legal. Quem está nos assistindo, você vai
pode ir agora no site chamado igrejaaberta.com.br. Nesse site você vai achar o roteiro dessa mensagem, da mensagem separados, primeira mensagem, e você pode chamar pessoas, amigos, familiares, sentar com vocês para ler a Bíblia e conversar sobre esse tema e se descobrirem. Tem perguntas bem especiais sobre essa temática de dedicar tempo para Deus. Um grande abraço para vocês e te espero na próxima mensagem. Amém.